Eu, Heitor, Marginal, Pudim, Eu o fui. Aquário. Ah, peraí, peraí, deixa eu abafar. Deixa eu abafar que eu vou virar. O Marginal, foi alguém que desceu, tipo, matou e desceu ali pra parte dos livros. Eu não vi quem foi. Ó, eu não vi, eu tava do lado de fora do eu corredor. fui o primeiro que saiu ali, eu tava fazendo o teste da plantinha ali, tá ligado, no corredor. Porra, mano, pior que agora. Pior que essa declaração do Marginal deixou ele muito suspeito, cara. Demais, né?